O médico Evaldo Cretton obteve um habeas corpus ontem no Tribunal Regional Federal da 2ª Região no Rio e, com isso, não irá para a cadeia como os outros supostamente envolvidos. Ele não havia sido preso na última sexta-feira, pois estava viajando de férias com a família e não foi encontrado pelos agentes da Polícia Federal em Campos. Na ocasião, teve contra ele um mandado de prisão preventiva, mas, a partir de agora, esse mandado foi suspenso por causa do habeas corpus. Já o pediatra Admardo Henrique Tavares, de 70 anos, que foi preso na sexta-feira, também poderá ser solto a qualquer momento, segundo sua defesa.